É, meus amigos, mais cedo nós tivemos aí esse trailer fabuloso do nosso querido Ermac junto com o Mavado, mostrando detalhes de gameplay dos personagens. Só que tiveram alguns pontos interessantes nesse trailer que passaram despercebidos por mim, porque eu estava mais focado ali em prestar atenção no gameplay do Ermac, do Mavado e tudo mais, que apontam para novidades, grandes surpresas aí, né? Chegando na semana que vem com o Balance Patch que vai vir com o nosso querido Ermac, que eu acabei vendo essa informação. Né, depois que eu publiquei o meu React com análise e tudo mais no perfil do Ex-Aziz no Twitter, que vocês estão vendo aí agora e tudo, que publica periodicamente aí, conteúdos de Mortal Kombat, principalmente de gameplay. Ele traz um conteúdo bem legal sobre o jogo, então recomendo que vocês confiram né, o Twitter dele e fiquem ligados lá nas publicações que ele faz. E é justamente isso que a gente vai abordar nesse vídeo aqui, pessoal. Esses pormenores que passaram despercebidos ali que indicam mudanças no nosso querido Reptile e uma possível nova mecânica chegando aí para poder dar aquela incrementada, dar aquela temperada no meta do Mortal Kombat 1 atualmente. Saudações, delícia caiu. Não abri simbora embora para mais um conteúdo de MK1 aqui no canal. Se você curte a cobertura do jogo por aqui, você já tá ligado no esquema, né? Deixa o likezão aí, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder notificação dos próximos vídeos. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem vocês não recebem os nossos vídeos. estão ligados aí no esquema? Acessem o no nosso site kamelo.net que tá aqui embaixo no comentário fixado e confiram, caso você ainda não tenha visto o nosso React barra análise aí desse trailer de gameplay de ermak com o Mavado, beleza pessoal? Aí conto com o apoio de vocês. Então, sem mais delongas, deixa eu trocar a minha tela aqui para a gente poder começar a conferir esses detalhes. Eu tô com os trechos específicos aqui separados para a gente poder ver o que acontece. E aí a gente vai identificando aqui essas mudanças que vão vir no próximo patch, tá? Primeiro de tudo, eu falei sobre buffs do nosso querido Reptile, que é um personagem que realmente estava precisando aí. O Ronei B, que é um pro player que joga bastante de Reptile, ele sempre comentou nas redes sociais ali que ele estava esperando bastante por alterações no personagem para poder deixá-lo um pouco mais forte, e pelo jeito é o que vai acontecer no próximo patch. A gente vai ter que ver essas mudanças se elas serão contundentes pro gameplay dele, mas ao que tudo indica, pelo que a gente vai ver aqui agora, serão bem interessantes de fato. Vejam só. Deixa eu até dar uma diminuída na velocidade aqui, para não passar muito rápido. Quando o Ermac faz esse agarrão aqui no reptile, joga ele no chão e tudo, ó reparem que essa girada de cauda do boneco, ele faz. Isso está dentro do moveset dele. Só que uma coisa que não existe no moveset dele é justamente isso que ele vai fazer agora. Ó. Ele dá essa cancelada no movimento aqui. Deixa eu até trocar minha câmera de lado, pessoal, para vocês verem melhor. Na verdade, eu vou descer minha câmera aqui, ó para poder ficar mais fácil para vocês enxergarem, ó. Reparem que ele lança essa cauda dele, ó, e ele começa a dar um giro para trás, meio que cancelando esse movimento e voltando ali para sua posição atual depois de ficar invisível e tudo mais. O Ermac acaba interrompendo essa investida que ele faz após esse ataque, né? Mas, de fato, esse daqui é um movimento bem interessante. Pois essa girada de cauda do boneco aqui, ela pega uma boa distância, né, uma média distância e tudo ali e a gente poder fazer esse cancelamento ali, cara, até mesmo pegando da defesa, eu acredito que isso vai acontecer. Traz um mind game bem interessante dentro do gameplay do Reptile. E uma outra coisa que a gente pode perceber no personagem é o seguinte, ó, Reparem que o Ermac empurrou o Reptile para longe e agora ele vai fazer um outro ataque aí, ó, que anteriormente ele não tinha. Essa bola de energia, nessa né? bola de astro, na verdade, que ele lança contra o seu oponente, no caso aí o Ermac, ó, Isso é uma coisa que não existia dentro do panteão de golpes do personagem, ó. voltando aqui mais uma vez, ó. Olha ah lá, o projétil que ele manda. O que a gente tinha de projétil, vamos dizer assim, do Reptile, era justamente ele cuspindo ácido no personagem, só que um pouco mais próximo, não a longa distância assim, pegando a tela inteira, entendeu? Então é mais uma adição aí de golpe especial no moveset do personagem, poder incrementado no gameplay dele. Achei bastante interessante, inclusive esse projétil ele é bem rápido, eu acho que o início dele que não é tão rápido assim. Mas o projétil em si parece ser, entendeu? Olha lá, mandou. A bola de ácido vai relativamente rápido, ainda mais que eu estou com um vídeo aqui em câmera lenta, um pouquinho, né? Para gente poder prestar atenção melhor nos detalhes. Mas eu quero ver como é que isso vai funcionar e se estas alterações aqui no Reptile serão as únicas para o personagem. E eu acredito que no próximo patch que vai vir aí que já vão aplicar essas mudanças aqui, inclusive da possível nova mecânica que eu vou mostrar para vocês logo mais. Eles devem mudar mais coisas em outros personagens, quem sabe até mesmo adicionar coisas novas neles, né? Porque o próprio Ed Boon, recentemente, Falou que o Shujinko ia receber também novidades no seu gameplay, tá? O Camel Fighter. Isso acabou não acontecendo no último patch, como a gente acreditou que fosse, mas deve vir nesse balance patch junto do Ermac. Então eles devem trazer muitas mudanças aí pros personagens. Inclusive, agora eu quero mostrar para vocês isso daqui, pessoal. Ó. Nesse momento aqui, ó, que o General Shao dá essa machadada no nosso querido Ermac. Eu achei que dentro de um gapzinho ali ele havia chamado uma Mavado e tudo, ele tinha ficado com escudo e o Mavado acabou dando uma porrada no General Shao aqui. Só que não, de acordo com o que o ex-Aziz mostrou no Twitter dele, é uma espécie de counter mediante a Flawless Block. Vejam só, quando ele dá a machadada, ó, o Ermac, ele vai defender, a gente vê esse efeito azul da defesa aqui que me parece ser um Flawless Block de fato. E aí, mediante esse flawless block nesse ataque do General Shaw, que demora um pouquinho mais quando ele começa, né, a pegar no oponente, aí ele faz alguma coisa, ele insere algum comando ali no controle, exatamente após o flawless block, que faz ele ficar com um escudo, como a gente pode ver aqui, e o Mavado entra para poder interromper esse ataque aqui, ó, e mandar o General Shaw para longe, voltando o jogo para neutro. Então pode ser que eles estejam adicionando sim mais um artifício aí para defesa, no caso ali, para poder sair fora de pressão no... ao utilizar o Flawless Block, que nesse game ele tá um pouquinho mais fácil de se fazer do que era ali no Mortal Kombat 11. Isso daqui, cara, me deixou bem animado e bem curioso poder ver as notas do próximo patch que eles vão trazer a gente. O que mais eles vão adicionar em termos de mecânicas novas? Se vai ser só isso daqui mesmo que a gente viu, relacionado ao Flawless Block ali, com essa nova ativação que manda o cara para longe ali, voltando o jogo para o neutro, e também o que eles vão adicionar de novidades para os personagens, né? Como eles fizeram ali pro Reptile, se eles vão fazer isso para outros personagens principais também. Deve vir pro Shujinko, como eu mencionei aqui agora, porque o Ed Boon tinha dado a dica a gente, além de balanceamentos gerais nos demais personagens que a gente tem disponíveis hoje no roster. Então. Agora eu quero muito saber a opinião de vocês, meus amigos. O que vocês acharam disso daqui que eu mostrei para vocês? Se vocês estão felizes aí com esses buffs que o nosso querido reptile vai receber? Se vocês acham que isso vai ser bem contundente aí para poder levar? Ah, o nível de jogo do boneco, né? Deixar ele mais forte e tudo mais. O que vocês esperam dessa nova mecânica aqui? E o que vocês acham que vai vir além, né, nesse novo balance patch que chega na semana que vem? Eu vou adorar ver os comentários de todos os meus amigos e mais uma vez, não se esqueçam de deixar aquele likezão maroto, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui, um beijão para todos vocês aí, pessoal. Até mais e fuemos, meus amigos. <music>